desse jeito. CNJ. A Fundação ProSangue é um órgão importante, responsável por muitas pessoas que são salvas todos os dias e vem fazendo com que se torne um ótimo trabalho. Mas ainda existem pessoas que não tomaram consciência disso. Ah, e por falar nisso, vocês já salvaram uma vida hoje? Salvou sim, né não? Só de ficar na boa. Aí! A sigla CNJ, apenas uma peça mais. A mais! Um quebra-cabeça onde nós somos iguais. Iguais sejam como muitos, muito sejam conscientes. Ajuda a salvar uma vida, dê a mão a um doente. Tentamos, lutamos, criamos uma coisa significativa. CNJ rebelde, eu. E diga lá, pela valorização da vida. A valorização da vida, da vida. Cuidar, vai. Fundação ProSangue, a mesma que nos incentiva. Em uma criação no qual o povo necessita. Crianças, idosos, jovens. Mais além, nós vemos um futuro dentro de um hospital. Deitado em uma cama em estado de coma. Precisa de ajuda ou então morrerá. Por um louco embriagado com sua vida pagará. Onde está a consciência das pessoas? Saiam bebão, boa. Por um louco embriagado ele foi abordado. Estava do lado oposto de um cruzamento. De repente a batida, isso foi fatal. O farol estava vermelho, ele estava certo. O fulano estava errado e passou direto. Conclusão, de novo não, mais uma morte. O senhor estava trabalhando, garantindo o pão de cada dia. Naquela noite morria. Por mais um louco irresponsável, por um simples cidadão que no trânsito estava embriagado. Eu não sou Deus. Não julgo ninguém pra não ser julgado. A sigla CNJ, várias vozes de irritados. SMJ, um estilo diferente. Vamos todos juntos mostrar que somos conscientes. SMJ, um som de protesto. Vamos todos juntos nos unir, fazer o certo. SMJ, somos nós a justiça. Todos nós unidos pela valorização da vida. Valorização da vida, da vida. Venham conosco que essa é a sigla SMJ. 1997 já era assim, né não? Tá desse jeito, é essas mesmo rebelde. SNJ evoluindo através da rima, através das batidas, do compasso. É nóis. Com a cocaína vou parar. Por quê? Porque eu sei que mata. Por isso eu tenho que parar e chegar. Nessas eu não posso desandar. Com a cocaína vou parar.